I found you. Two worlds collided. I see forever in your eyes. You're everything to me, darling. I can't believe we made it here. Você é o meu amor e o meu melhor amigo, que é tão paciente, que me aceita da maneira que eu sou, que me traz equilíbrio e que tem o maior coração que eu já conheci. E claro, não poderia deixar de te agradecer por ser a pessoa que você é. Amorosa, carinhosa, amiga, uma super mãe para as nossas filhas, uma esposa dedicada, sempre ao meu lado, apoiando, me ajudando em todo o tempo. Que Deus continue nos abençoando, nos guardando, fazendo parte da nossa família, do nosso casamento, para que eu possa te honrar todos os dias, te respeitar todos os dias e te amar a cada dia mais. Hoje, diante de Deus e todos que estão aqui presentes, eu declaro o meu amor por você. Você é um presente de Deus para mim e eu sou muito abençoada por você fazer parte da minha vida. Te amo. Show me beautiful.